Cara, Tchê, de novo esse papo de Série B da América, velho. Toda sul-americana que começa, alguém fala isso. Ah, bota a vinheta de uma vez. Fala, meu povo! E aí, tudo bem? Marinho Saldanha por aqui, mais um vídeo do canal. Muito obrigado por você estar aí. Somos quase 3 mil inscritos em menos de um mês de canal. Isso é muito importante, obrigado de coração. Agora o assunto não é tão legal, é um papo que volta toda hora e veio de novo. Enfim, já vai. Antes, te inscreve aqui, deixa o teu like, deixa o teu comentário, divulga o nosso canal, manda o link para todo mundo que tu puderes e também ativa as notificações. Toda hora tem vídeo, toda hora. Tu vai me cobrar de hora em hora? Não, não é de hora em hora. É força de expressão. É modo de dizer. Toda hora que tiver notícia, a gente vai produzir um vídeo. Tem sido três, quatro. Ontem foi cinco. Então, se você não ativar a notificação, não vai ficar sabendo ou vai demorar a ficar sabendo quando tiver vídeo novo. Posso contar contigo? Eu sei que eu conto. Muito obrigado. Mas vamos lá então. Ó. Foi o Petralha, tá? Presidente do Atlético Paranaense, que recentemente ganhou duas Sul-Americanas. Enfim, se fez grande recentemente também pela conquista da Sul-Americana. Ele disse, eu vou ler: em 2018 ganhamos a segunda divisão da América, a Sul-Americana. Em 2019 ganhamos a Copa do Brasil, daí teve a pandemia e blá blá blá. No fim da frase ele fala que 2022 era para ser 2021, mas ele sublinhou em entrevista à Rádio Transamérica, lá de Curitiba, que a Sul-Americana é a Série B da América. E ele repetiu, mesmo sem ser questionado, exatamente com esses termos. Vou ler para vocês. Já ganhamos a segunda divisão da América, a Copa Sul-Americana. Agora queremos mais. Não somos time de segunda divisão e queremos vencer a Libertadores. Palavras do Mário Celso Petralha, presidente do Atlético Paranaense. Eu quero aqui a tua opinião. E aí? A Copa Sul-Americana é ou não é a Série B da América? O Inter começa a disputar a Sul-Americana amanhã, o jogo contra o 9 de outubro, lá no Equador, na cidade de Manta, no estádio Jocay. O jogo é à noite. E eu vou aqui dar a minha opinião. E quando o Inter conquistou a Sul-Americana em 2018, em 2008, perdão, 2018, em 2008, se dizia exatamente a mesma coisa. Ah, Série B da América, Série B da América, é a segunda divisão. Eu não entendo por que as pessoas têm a necessidade de desmerecer um feito. Até quem conquistou, o próprio Petralha, o Atlético Paranaense, conquistou duas vezes a Sul-Americana. Mas quando tu conquista um título, tu não tem nenhuma razão para desmerecer ele. É evidente que a Libertadores é uma competição mais difícil, mais prestigiada que a Sul-Americana, mas a Sul-Americana é uma competição continental importante. O Inter foi o primeiro clube brasileiro a conquistar a Sul-Americana e você vai lembrar, não precisa fazer tanta força assim para lembrar. Foi importantíssimo, Beira-Rio lotado. Naquela época a Sul-Americana não dava vaga para Libertadores e ainda assim foi muito importante, muito comemorado. Deu o Inter ali a chancela de campeão de tudo, completou mais um feito importante, relevante. E eu não consigo perceber nenhuma razão em se desmerecer um feito. E eu digo mais, hoje, no atual contexto do Internacional, a Sul-Americana é muito valiosa. Porque a gente não pode tapar o sol com a peneira, não pode se virar de costas para a verdade, ignorar o que são fatos. O Inter tem uma chance muito pequena de conquistar o Campeonato Brasileiro. O brasileiro tem clubes com investimento muito superior, tem clubes com um estágio de preparação muito superior, e o Inter, para conquistar essa maratona dos pontos corridos do Brasileirão, vai sofrer muito. É muito improvável. E o que que é provável disputar o título da Sul-Americana, que é uma competição com clubes que vão entrar, clubes da Libertadores na fase de mata-mata. Quem cair da Libertadores vai vir para a Sul-Americana e vai dificultar ainda mais o torneio. Zebras podem acontecer, grandes clubes podem cair, enfim, vai dificultar. Há clubes interessantes nessa Sul-Americana. No próprio grupo do Inter, o Independiente Medellín é um time bom, é um time forte, é um time tradicional. Então é uma competição difícil, não é uma série B, não dá para se, é que esse rótulo de série B
ele traz um desdém, ele sabe, ele traz uma conotação negativa desnecessária e deselegante a quem disputa a competição, deselegante a quem já conquistou a competição. É um rótulo ruim, eu não consigo compreender por que as pessoas, muitas vezes, elas têm a necessidade de atribuir situações negativas, de atribuir falhas, de atribuir críticas a outros, a pessoas, a clubes, enfim. Pessoas têm a mania ou a necessidade de exportar negatividade, quando não é necessário. Não é necessário fazer isso. É evidente que a Libertadores é maior que a Sul-Americana, eu vou repetir para que vocês não me entendam mal, mas a Sul-Americana é um campeonato importante, principalmente para os clubes que podem a conquistar. Para o clube que a conquista, ou para o clube que disputa esse título, ele é muito importante para o Inter, trazendo para o contexto do Inter, que é o que nos interessa aqui. A Sul-Americana é fundamental, a Sul-Americana é prioritária, ela pode dar uma premiação muito interessante em dinheiro. O Inter calculou no seu orçamento ir pelo menos até as semifinais, mas a verdade é que o Inter quer o título. O título da Sul-Americana tem que ser prioritário para o Inter, porque o Inter não conquista nada desde 2016. Com a Sul-Americana, que é uma competição, repito, mais fácil do que o brasileiro, e o Inter não está na Libertadores esse ano, então, com a Sul-Americana, tu pode romper esse jejum odioso, nefasto, horrível de títulos, recolocar o Inter num posto de campeão, tirar um pouco do peso que atrapalha tanto o lado psicológico e o mental dos jogadores nesses últimos anos, acabar com esse rótulo de vice do brasileiro, de vice da Copa do Brasil, inclusive para o próprio Atlético Paranaense, acabar com essa situação tudo com uma competição só. Por isso tem que valorizar demais a Sul-Americana, tem que acabar com essa coisa de Série B e principalmente encarar todos os jogos com o peso que eles merecem. Ah, não é porque é o 9 de outubro, no EME de outubro, o 9 de outubro, enfim, escolhe na língua que tu quiser falar o nome do time, o Super 9. Não é porque o clube é pequeno, porque o clube passou 22 anos na terceira divisão, porque o clube nunca conquistou uma primeira divisão no Equador, conquistou um título em toda a sua história. Não é por isso que o jogo é menos importante. Porque é só encarando todas as partidas com o valor que elas merecem é que o Inter vai conseguir conquistar esse título, vai romper com esse jejum maldito que atrapalha o clube desde 2016. O Inter não conseguiu conquistar o Campeonato Gaúcho. Enfim, ganhou dois grenais, mas perdeu por 3-0 e o Grêmio merecidamente foi para a final e foi campeão. E resta agora, já que a Copa do Brasil foi uma vergonha, foi um vexame, a eliminação para o Globo foi ridículo. Já que não tem Copa do Brasil, não tem Gauchão, o que resta ao Inter é investir firme, investir tudo na conquista da Sul-Americana. E realmente, olha, Série B, por favor, né, gente? Vamos tentar não falar mais nisso, sabe? Vamos tentar evitar, mudar o disco, porque toda Sul-Americana que vai começar, alguém desdenha a competição. Normalmente quem não tá nela, né? Porque quem tá nela não fala isso, né? O Atlético Paranaense, quando conquistou, não disse, ah, ganhei a Série B, que bom. Agora ele admite que, ou ele diz, opina, na palavra do Petralha, que é a Série B. Mas, por favor, né? Vamos mudar, vamos evoluir, vamos tentar atribuir coisas boas, promover bons comportamentos, promover positividade. E é para isso que a gente está aqui. Fica aí, eu volto logo logo com novos vídeos no canal. Obrigado, tchau!